E aí galera, bom dia, Renatão de Sarzedo aí, tamo junto de novo aí, ó. Hoje é sabadão, 29 de agosto, né? Tá acabando o mês de agosto mesmo. Hoje é 29 de agosto aí no sabadão. Voltamos aí agora aí, ó. Voltamos com tudo, vamos tá soltando os pombos aí, ó. Tá soltando os pombinhos de voo ali, a cacetada ali pra nós ver se hoje os pombos vai dar um voozinho da hora aí. Tempo tá paradinho, céu limpinho, ó. Tem nada no céu aí, ó. O tempo tá paradinho. Então vamos ver se os pombos vai dar um golzinho agora. Então bom dia pra todo mundo. Salve, salve pra galera toda aí que tá nos assistindo aí. Um bom sabadão pra todo mundo. Vamos lá pro vídeo. Olha a bomba de chifrão lá, ó. Vê pão passando. Olha lá. Vê pombinho machando, pô. Aí no céu, olha. Salve, salve galera, segue o vídeo aí com fundinho de música tocando aí, ó, e acompanhando a bicharada no céu aí, ó. Vamos ver se esse pomba dá um voozinho hoje, né? Voaram mais pombo. Vão lá pra rua, né? Parou levemente. Galera passando. Juntou mais 5 pombos no bando. Olha a galera passando aí, galera. Segue o vídeo com um somzinho de música tocando. Aí, ó. Tá nos Estados Unidos aí, ó. Assistindo a pombada. Só passando no céu aí, ó. Vamos caminhar para cá. Olha o bando lá no céu, lá no centro do celular aí, ó. Altão aí, ó. Segue o vídeo aí com somzinho de música.
Não vou pôr zoom não, viu, gente? Colocar zoom rouba a imagem natural do vídeo. Se a câmera pegar, pegou. Se não pegar, porque os pontos estão voando alto. Vou fazer um silêncio aqui um bocado. Vou evitar de conversar no vídeo. O bando separou, foi um bando em linha reta, o outro subiu. Eu acredito que o de cima ali vai baixar. O outro tá passando rumo da fiação e na frentão aí. Virou em linha reta pro lado de Sarzedo lá. Não sei se vocês estão vendo esse piscando aí no rumo da fiação aí, ó, passando. Estão muito longe. E eu vou focar aqui, eu tô focando. Não sei se tá dando pra vocês verem aí. Ele vai passando ali, ó. No rumo da fiação ainda. Agora eles vão entrar no rumo do eucaliptal lá. Vão atrás desse pé de eucaliptal altão aí, ó. Saiu por lá já, ó. Olha lá o bando lá passando lá, ó. Passar atrás do poste agora, ó. Seguindo. Eu creio que tá dando pra vocês verem. Sabadão, 29 de agosto. Olha a pombada passando aí, gente. Só cruzando o céu de Sarzedo. Ficou um bandinho menor, mas ficou um bandinho só de filhote, benzeno. Olha isso aí, ó. Pelo que eu tô vendo, eles vão querer abaixar. Separou um pombo sozinho. Dividiu o bando tudo, esparramou tudo. Olha lá os pombos picados pra olhar fora, cortando alto ali, ó. Vai lá pra cima. E eu vou manter o vídeo aqui. Vou manter o vídeo mesmo. Segurar a onda aqui até se parecer. Tá vendo, né? Sumido. Vou dar pausa por enquanto, não. Pausar vídeo não, hein? Vamos ver de que lado essa turma vai apontar aí, ó. Sumiu pro lado de Mário Campos. Cidade de Mário Campos. Foi pro lado de cima aqui, ó. Tô aí com o vídeo parado. Os pombos sumidos. Tentar ver aqui de que lado vocês vão apontar ali. Tô sumido. Vou ter que pausar o vídeo então. Vou dar uma pausada no vídeo aqui até eles aparecerem, tá ok? Apareceram ali, ó. Eles passando, ó. A pombada chegando, eles estão chegando picado aí, ó. Não esperei nem um minuto, não. Olha a besteira chegando aqui. Tá chegando tudo esparramado. Olha a galera aí, ó. Só parando lá em cima de casa lá, ó. Eu moro lá, ó. Lá com a casa de verde. A pombada chegando. Bem dizer, 10 minutos de vídeo. Mas é isso aí, os pombos estão entrando em outra muda de pena. Aquela muda de pena que muda só no pescoço, em volta do olho, da narina, no
sei se vocês estão vendo a pombada de vocês aí, a caspeninha bem curtinha. Bom, tá entrando aqui a fase de muda, tá, gente? Eu creio que a maioria do pombal de todo mundo aí deve estar acontecendo isso. Nem caso só assim, o pombo só tá o pescoço, entendeu? Em volta da narina, em volta do olho, tá tudo em pinus de novo. Aí as bicharadas baixando aí. Chegando aí, ó. Aí, ó. Vamos abaixar já já. Vamos abaixar um bandinho ali. Tá posando. Aposou. Vira aí, né, gente? Voaram 10 minutos. Né? Voaram 10 minutos aí, ó. Galerinha. Tá lá no chão, né? Que tá lá embaixo. Vamos aproximar, vamos aproximar. Aí, ó. Filhotada toda no chão aí. Quem gosta de ver pombo novos aí, ó. Aqui em casa tá cheio aí, ó. É filhote pra todo lado. Galerinha aí, ó. Cima da laje, olha lá. Ah, o filhote lá em cima da laje, adulto. Tá vendo? Aí no chão, já andando aí, ó. Mais tarde eu vou estar filmando a pombada de lá, do bando de lá, ó. Entendeu? Tá mostrando aí pra galera aí. Tá dando uma limpada nesses pombalzinhos tudo aí. Então é isso aí, gente. Vou ficando por aqui com o vídeo de sapo, o vídeo dos pombos de voo, entendeu? Vou ficando por aqui com mais um vídeo. Espero que talvez vocês gostou desse pombozinho de hoje aí. Eu acho que deu pra ver um pouquinho de pombo lá. Aí sim da live aí, ó. Filhotada aí, tá vendo? Então é isso aí, galera. Obrigadão por tudo aí. E fica por até o próximo vídeo aí, ó. De uma hora pra outra pode estar caindo o vídeo aí, tá ok? Um abraço pra todo mundo, um bom sabadão, um bom fim de semana pra todo mundo aí, ó. Vai mexer com seus treminhos hoje, soltar seus pombos longe, tá ok? Tchau, tchau pra galera.